certo de investir em educação, agora que nós estamos em casa, né, nessa pandemia, nesse isolamento, que a gente nem achou que ia durar tanto tempo? Por que que é o momento certo? É a hora certa, professores, de investir? É um momento correto. Muitas profissões vão ser, mudadas, teremos novos protocolos, principalmente na área da saúde, o professor Natarel pode falar muito bem sobre isso, inclusive na área da saúde. Eu acho que é muito importante esses novos protocolos, inclusive desse novo conhecimento, nessa pandemia. É, nós temos que sempre aproveitar os momentos, né, para entender, fazer uma boa leitura daquilo que vem acontecendo e saber usar daqui desse momento para um benefício. É, nós estamos num momento em que estamos, recolhidos, nós precisamos aproveitar esse tempo para nos capacitar, nos formar melhor, nos informar melhor, nos educar melhor. E o indivíduo mais preparado, né, melhor qualificado, que saiba muito bem o cenário, né, tanto local quanto nacional e mundial, ele com certeza vai ser diferenciado e vai ter o seu espaço no mercado, seja em qual profissão for.